Et ce qui est en nous, qui est dans les La branche, alors ça va, on creuse. Bon temps! Oh, ok! Muito obrigada por ter estado cá para nós. Está aqui muita gente que nos apoia desde o início, que tem muito, muito carinho, muito bem. Eu não vou falar, eu não quero falar muito, mas só para botar lá. Pessoas que nos seguem desde o início, que sem elas nós não conseguimos estar aqui em cima das palcos. E todos vocês que saíram de casa para me ver. Obrigado. Obrigado aos Super Sport por nos terem convidado. Obrigada. E a nossa também, muito obrigada por partilharem o palco. Tem uma capa muito bonita, foi fotografada pela Catarina. E as fotos que estão dentro foram feitas por favor. Ai, que mais uma vez, muito, muito obrigada. Revenge.